Salve aí, galera. Esse aqui é o meu novo bike check. Essa bike aqui, pra quem não sabe, né, a minha rádio foi roubada, né, infelizmente. Mas a vida é assim, um dia você ganha, um dia você perde, faz parte dessas coisas. Bom, então essa bike aqui eu vou mostrar ela. Esse guidão McNeil, mesa Colony, direção Fly, garfo Odyssey Race, aro dianteiro Hand, cubo Hand também, pneu Odyssey, modelo Aaron Ross, Light, esse quadro aqui é quase bom, né? É um Voltron, Total BMX, né? Marco Web Signature. Eu queria 20,5, mas só tinha 21, né? Então, fazer o quê? Crank Odyssey, Thunderbolt, pedal Colony, coroa Shadow, Scream, corrente Shadow, cubo traseiro Odyssey LHD, o aro é um Fly, pneu também é o Odyssey, né? Modelo Aaron Ross Light 2.35, pneu o banco Aaron Ross, canote fit, central Colony. Essa bike aqui tá gringa. As manoplas Odyssey, Chase Hawk, variante Odyssey também. Cara, o negócio aqui é andar, né, velho? Mandar os bares. E é isso aí. Até o próximo vídeo, galera.